gente entre aqui e saia entendendo o que foi a obra do Antônio Parreira, de uma maneira geral. E a gente acompanha desde os primeiros estudos a carvão, até aqui nessa sala, os estudos das cabeças dos personagens, dos aventureiros, toda essa parte aqui. E aí, enfim, as duas pinturas monumentais, que era uma monumental que virou duas pinturas grandes, o resultado final. Então, a ideia é mostrar como era o processo dele de trabalho para esse lado da pintura dele. Nasceu em 1860 e morreu em 1937. Idoso. Idoso, idoso. Aliás, atravessou o século, né? Exatamente, na verdade. Século XIX e século XX. Exatamente, né? A produção dele se separa exatamente nos, uma parte do século XIX e uma parte do século XX. E me diz assim, para quem não conhece a obra de Antônio Parreira, assim, qual é a grande importância desse pintor? Assim, o que, que ele foi, assim, se destacou, a singularidade do Antônio Parreira? Além de ter sido talvez, provavelmente, o maior pintor de paisagens que o país já teve, inicialmente, o Parreiras tinha algo a mais que era na personalidade exuberante. Na década de 20, ele foi votado o artista mais popular do país, né, como pintor. E ele foi o primeiro pintor brasileiro a realmente fazer da pintura uma profissão. Ele colocou em praticamente todos os palácios de governo, de norte ao sul do país, essas pinturas históricas. E essa casa, né? Quer dizer, a casa onde ele morou. Que é a casa exatamente, onde ele morou. Exatamente. Né? Então, e ele imaginou, assim, guardar essa obra e deixar essa obra aqui, ou foi uma obra do acaso, né? Foi do acaso, Ele morava, essa aqui é uma casa do arquiteto paulista Ramos de Azevedo, que era amigo do Parreiras, e foi construída em 1895. E aí o Parreiras viveu aqui esse tempo todo, 42 anos nessa casa. E quando morreu, o que tinha ficado, né, eles chamam de sobra de ateliê, mas acabaram sendo uma parte da produção mais espetacular dele, que a gente vai ver ali embaixo. E o museu recebeu muitas outras doações ao longo dos anos, que fez realmente um acervo espetacular do Parreiras e dos contemporâneos dele. Quer dizer, grande parte do acervo está aqui ou tem obras dispersas em outros? Não, da produção dele tem uma parte muito significante aqui, mas tem muitas outras coisas importantes em outros museus e em coleções particulares. Volta e meia você vê num leilão de arte um Parreiras importante aparecendo. E uma produção muito grande, né? Ele tinha uma produção, ele viveu muito, né? E uma coisa que é muito impressionante na obra do Parreiras, foi que ele viveu 77 anos e não sofreu nenhuma decadência. Essa pintura aqui, isso aqui era o quarto do Parreiras. Aqui, a cama dele era bem ali onde ela está. E em cima da cama dele, na parede, ficava aquela pintura. Que era que ele mesmo Ele gostava muito da pintura.